A partir de hoje, eles vão ver o Glória em muito lugar. Mas sempre vão ver aqui no Hangar 110. Porque o Glória tá... O Glória antes, pra quem não sabe, o Billy tocava no Billy Ducks. E desde 99, a gente sempre tá junto aí. Eu sei que eles nunca vão esquecer da gente aqui. E porque aqui, vamos e venhamos, é um lugar legal de assistir uma banda de rock, é ou não é? Então, solta o clipe dos caras aí e um bom show pra vocês do Glória, falou? Um pouquinho. Thank you.
foda, hein? O que você achou, Pikachu? Fala pra mim, fala, só quero ouvir sua voz. Do caralho. Fudido, fudido. Fala nada, hein? O foda? Não vou deixar.